Uma notícia que saiu agora há pouco. A Anistia Internacional acusa a Rússia de crimes de guerra. Quem tem os detalhes é a repórter Aline Porcina. Aline. Edu, essas acusações são em relação à cidade de Kharkiv, a segunda maior da Ucrânia. A Anistia afirma que a Rússia usou bombas de fragmentação e fez ataques indiscriminados contra civis. A Rússia também teria usado minas terrestres que, ao invés de explodirem, se dividem em outras 24 minas que vão explodindo aos poucos. Esse relatório da Anistia tem 40 páginas e deve se juntar a investigações futuras sobre essa guerra entre Rússia e Ucrânia, mas vale a gente lembrar que, em relação a crimes de guerra, a única instituição que tem autoridade para julgar e condenar é o Tribunal Internacional de Haia. Então, essa manifestação hoje da Anistia tem um valor ali importante em relação à guerra, mas, de fato, a condenação fica por conta do Tribunal Internacional de Haia.